Porra, agora. Ele, que não é ele, é outro, fez aqui também o seguinte. Rolo de carne de cordeiro frito na fogueira. Já vamos embora, não vou parar. Eu não vou parar. Olha só. Olha só. É o guerreiro, é o guerreiro. É o nosso guerreirão, porra. Mais um dia cozinhando em casa. Olha só. Ele tá com esse casaquinho que ele ganhou. Todo vídeo agora é esse casaco, hein? Um orgulho danado. É o Chico Barney, pô. Salam aleikum. Vai tirando toda a gordura, né? Dando aquela limpada. Ó. Caralho. Gordura pra caralho, ó. Ele vai dando a talhada. Ele vem. Beleza, beleza. Tirou tudo, ó. Olha a capa. Meu Deus, olha a capa. Chamou de lado. Caralho, tirou aqui no meio da costela. Sabe pouco homem? Ele é pica mesmo. Isso é inegável. Ele tem um molho, pô. Ele sabe fazer a brincadeira. Ó. Lá vai ele, ó. Se filmou o peru é porque o próximo é peru. Dando leves pancadinhas, né, na carne. Caralho, olha o peso dessa porra. E aí rodou. Rodou, esquece. Tu vai ter gordura, tu vai ter carne, tu vai ter tudo intermeado ali. Maravilhosamente. Colocou ali no meio, não entendi agora. Mais porrada na carne. Vai, pai, tá com raiva, bate. Todo respeito, é claro. E aí a costela, o osso, né, ficou só ossado, ele vai dar aquela limpadinha. Beleza. Essa é a tal da bananinha. É mesmo? Caralho, olha só como é que ficou. Só a carcaça mesmo. Pô, essa faca do amigo aí, meu amigo. Ela é a faca do Milênio mesmo. Que ele vende, inclusive, no canal, né? Não vou ficar elogiando muito não, porque é um produto dele também. Não é esse cutelo não, é a faquinha. É a faquinha que destrinchou a porra toda, a faquinha. Ele vende cutelo também. Pegou todos os temperos aqui que ele queria, né? Azeitona, talvez você esteja enlouquecendo, amigo. Não faça isso. Você vai botar azeitona no cordeiro? Ué. Tomatinho. Seco. Tomate seco. Deixa o homem trabalhar? Vou deixar, pô. Isso aí eu já não sei o que é. Cogumelo? Não é cogumelo não. Damasco? É, pela cor, né? Alho. Pouca coisa de alho. Mais ou menos. Vai picotar a porra toda, filho. Alcaparra. Ele vai fazer uma salada mista. Salada mista. Beija, beija. Taranã, taranã. Brincadeira de criança. Azeitoninha. Essa azeitoninha tem casca ou sem caroço ou com caroço? Não tem caroço, olha só.
Olha que beleza o futebol. Isso aí não tem mistério não, irmão. Coisa linda de papai. E agora chegou na outra azeitona que tá em conserva. Ele também vai dar uma picotada. Ó. Eu não reclamei da azeitona. Eu gosto de azeitona, só que a azeitona no cordeiro que eu questionei. Mas ele vai misturar tudo. Caralho, se falar que isso é ruim é loucura, né? Deve ser gostoso. Ele vai colocar dentro do pagode? Pô, cabe até umas nozes aí, não? Cabe umas nozes, não? Tô maluco? Achei que ele ia colocar, pô. Faria sentido na minha cabeça. Abriu. Salgou e azeitou. Sal. Pimentinha moída na hora, hein? Tem coisa melhor. Calma, paizão. Aí tá melhor. E joga ali a pimenta, ó. Vai jogar só o puro licor do tomate seco ali dentro, hein? Só o suco do suco. E vai dando aquela massageada, né? Vai sentindo completamente todas as entranhas e joga o que ele picotou lá dentro. Nada vai sobrar. Nada vai sobrar. Vai colocar o próprio... Caralho, moleque. Puta que pariu. Isso vai virar um troço. O bagulho vai ficar enorme. E vai recheando ali dentro com o que ele acabou de picotar. O alho, o damasco, o tomate, a azeitona. Ó. Ele não moeu muito bem a pimenta, ficou uns pedação de pimenta dentro, né? Opa, irmão. Já deu like, já não deu não? Tem não, né? Toma. Ó. De novo pegou. E vai rodar. Ele não pede ajuda de ninguém, né, mano? Ele faz o bagulho por ele mesmo, ó. Olha lá. Salzinho por fora também, pra dar aquele tchan. Azeitinho também, só pra dar aquela azeitadinha, né? E vai massageando, ó. Toda a extensão da carne. Amarrou nas duas pontas com essa corda de escoteiro, né? Não é qualquer corda que ele amarrou, não. Corda de... Corda de porra, de subir montanha. Jogou pra um lado, buscou do outro, ó. Vai dando aqui o nó especial e tá lá. Mano, que isso. Vem aí, hein? Vai espetar de ponta a ponta. Não sei pra que especificamente, né? Mas tudo bem. A galinha andando com toda a calma do mundo pra não chamar a atenção dele, que senão semana que vem é vídeo de galinha, né? E vai acender o fogo. Pô, a filha dele não apareceu nenhuma vez no vídeo, mano. Caralho, fiquei preocupado agora. Moleque, jogou o bagulho lá embaixo no chão. E é isso aí, vai botar pra rodar. Vambora. Colocou ali. E agora, meu irmão? Senta no toco e roda. Todo respeito. Aí, ó. Vambora. Pensando um pouco na vida, né? Pensando um pouco na vida, pensando um pouco nas coisas. Esse fogo não pegou legal, ele sabe disso, ele vai ter que dar um jeito nessa porra, né? O bagulho não tá muito maneiro. Colocou ali mais um pouquinho, agora ele trouxe ali o bagulho. Ó, não tá legal, pai. Não tá legal. Beleza, beleza. Vai jogando lá dentro. O que ele vai fazer aí? Chazão?
A carne já vai ficando... Porra, é chá mesmo, ó. Vou fazer chá. Olha aquela ali, mano. Pô, parece um alcaçuz, né? Porra. Botou lá dentro. É o chazinho mesmo. E vai deixar ele esquentandinho. Pô, ele vai comer cordeiro com chá? Tu curte um chá? Pô, um chazinho é maneiro. Já fui mais adepto do chá. Hoje não muito. Pô, esse chá aí é mó doideira, mano. Nunca tomei umas porra dessa, não. Pô, que doideira essa parada, né? Recheado com nozes, olha lá. Parece ser uma gelatina, um doce, né? Alguma coisa. Ruim não deve ser. Má ideia dele, né, velho? Essa porra não vai pegar nunca. Vai ter que ficar rodando essa porra de 6 horas. Só vai comer de noite. Vai fazer uma batatinha. Pô, ele vai esquentar a batata aí, pô. Não é possível. Eu sou bobo? Não é possível. O bagulho vai esquentar ali. Vai tirando os espetos. Que é pra penetrar, né, o calor. Ó. Cabe um purê? Pô, cabe, pô. Aquela batatinha adorê, né? Fritinha, mas por dentro batata ainda. Nossa. Para que a batata ficou pronta. Tem que ser mentiroso. A gordura vai pingando, ó. E o calor vai subindo. Opa, o que apareceu aí? Chegou do colégio. Isso foi a ocasião. Ih, caralho, vai molhar a porra toda. Ah, vai limpar, vai limpar. É, que eu já comentei isso uma vez, né, irmão? Com todo o respeito do mundo. A mangueira desse malandro aí, cara, é uma pressão, hein? A mangueira desse cara não é uma mangueira qualquer, não. É mangueirão, Olha isso, a jatada. O bagulho vai. Porra. Olha isso, cara. Até agride a folha. A água é tão forte que ela agride a folha. E ó, já tá de noite e ele continua rodando. Falei que ele ia demorar pra caralho. O bagulho é o seguinte, irmão. Corta essa porra aí It's done, guys. Opa, tá feito? Desculpa então, vambora. Eu falar pra ele cortar e pra ele levar ao forno, né? Mas aí já que a gente ficou pronto, ficou pronto. O bagulho deve estar quente pra caralho e ele pegando na mão, né, velho? Puta, a fome, ela é... A fome desse rapaz, ela é comovente. Olha lá ele, já... Olha lá, tá afiando a faca já, o... Filha da puta, esse balãozinho me assusta. Olha a faca do amigo, meu velho. Ó. Olha a situação que ele tá aprontando aqui, velho. Olha só, mano. Essa gordura ficou crua que nem o caralho, mas tudo bem. Mas a carne ficou bonita pra cacete. Não vou mentir, não. É porque essa gordura do cordeiro, ela é mais branca também, naturalmente, né? Mas aí ficou muito branco. Ele não vai tomar conhecimento dessa porra, não, pô. Olha lá.
Caralho, hoje é um banquete, filho. Bom ou não? Bom. Olha só. Sempre porções moderadas, né? Deve estar bom, né? Saladinha na mão também, né? Mais um pedacinho, que ninguém é de ferro. Pouca gordura. Vai, manda pra dentro. Maçã, ó. Purezinho na mão, hein? Salzinho. Melhor. Olha só. Caralho, moleque, ele não toma conhecimento não, mano. Tudo com a mão usada mesmo, ó. E é salada, é água, é carne, é tudo com a mão, porra. Agora chamou no garfo, só porque eu falei, né? E mais carne. Vambora. Tchim, tchim. Meu Deus, ó. Guys, thank you for watching. If you like, don't forget to subscribe. See you soon. Moleque, ele vai comer essa porra toda, tá? Como é que pode, moleque? É, tá aí. Já deu like, né?